Olá, e bem-vindo ao vídeo tutorial da sua música. Neste vídeo, mostraremos o passo a passo de como informar a agenda de show da sua banda na sua música. Certifique-se de que você está logado na sua conta. Clique no seu nome de usuário no canto direito superior da página para acessar o mini painel. Clique na opção Agenda. Selecione o estado, a cidade e a data do evento. Se o evento for privado, selecione a opção Evento Fechado para o Público. Clique em Adicionar Agenda. O evento foi adicionado à sua agenda. Clique em OK. Você verá que o show agendado já aparecerá adicionado à sua agenda.